about me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Viemos conhecer a Praia do Francês, pessoal. Acabamos de almoçar, comemos um peixe frito, vermelho, frito. E o restaurante aqui fica de frente para a praia. Ali à frente está a praia. E a gente optou por ficar aqui mesmo no restaurante. Vamos agora dar uma passeadinha, conhecer algumas coisas aqui na Praia do Francês. Hold on to me as we go, as we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone, 'cause I'm gonna make this place yours.